Nós tomamos conhecimento que havia algumas placas em homenagem a alguns profissionais que fizeram parte, né, do corpo clínico do hospital durante a sua trajetória antes da gestão fundação. Daí partimos então para tentar fazer o resgate dessas placas para que fossem recolocadas e revalorizadas as homenagens que naquela ocasião foram feitas. O hospital ele já tem aí mais de 60 anos e a gente quis resgatar um pouquinho da história das pessoas que fizeram parte desse hospital. Então nós fizemos aí um resgate dessa cultura, convidamos as famílias dessas pessoas e recolocamos as placas de homenagem a essas pessoas que contribuíram tanto para a saúde aqui do município de Timóteo. Mesmo implantando um modelo de gestão atualizado, uma gestão inovadora, esses valores são preservados, né? A Fundação vê quanto valor preservar, né, a cultura, preservar o nome, né, das pessoas que fizeram parte da história e que já estavam aqui em algum momento homenageadas, né? O resgate da importância da memória da instituição aqui para a cidade de Timóteo. A gente fica emocionada duplamente, porque é muito legal vê-lo continuando a história dele aqui na instituição. Eu fui companheira dele por 50 anos. Eu sei da dedicação, do amor que ele tinha pela medicina, mas mais do que pela medicina, ele amava as pessoas.